Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Fabledon. E aí, ó, galera toda, né? Esqueletão, o Fauno passeando pra lá e pra cá, dois Ciclopes passeando. É, o Ciclopes. É, um mais novinho é maior do que o outro. Tá, estamos com bônus brabos aí, né? De produtividade e felicidade e tudo mais. Está com muita fome, tá, mas tem comida, né? Deixa eu ver. Temos comida para 43 dias. Eu deveria ter comida para 60. Só que dura só mais 13 dias. Estamos na primavera, então vai ser tranquilo. Vai dar para passar tranquilo por isso daí. Ué, o que aconteceu com as ruas aqui? Dispensar? Por que eu dispensaria? Tem para construir aqui ainda. Cadê os construtores daqui? Eles não estão aqui? Estão aqui, ó. Vamos priorizar essas casas aqui. Deixa aí os visitantes aí, conforme eles for chegando, a gente vai se virando. Mas é visível que a distância de construção influencia bastante, né? Ih, rapaz, acabou a pedra aqui, ó. Ah, não, não é aqui não, é aqui, ó. A pedra, tô maluco. Eu falei, agora lascou. Ainda tem 4K e meio de pedra aqui. Então a gente podia tirar essa pedra aqui de cima. Não tem como remover o recurso, né, bruto. Deixa eu ver se tem. Ah, tem. A gente usaria essa área aqui, ó. Serraria, mais gente trabalhando aqui. Aqui já tem. E mais gente trabalhando aqui para produzir mais coisas. Os grãos que eu troquei aquela hora já estão acabando. E temos uma missão. Sim, claro, junte-se a nós. Mais dois duelistas. Obrigado. Meu exército tá grande, hein? Ó, subiu para um. O meu nível de fortificação. O objetivo é chegar, né, no tão almejado aí. Nível 10. Para isso, vamos comprar esse terreno aqui. E começar a fortificar de verdade. Aqui não dá para comprar. Aqui, ó. Falta comprar esse aqui. Confirma. E aí eu vou começar a usar muita pedra agora, porque eu vou fazer muitos blocos, né? Muitos tijolos. Então eu vou comprar esse último pedaço que falta aqui. Custa 1.000? Putz, será que vale a pena? Podia trocar esses 1.000 por recursos, né? Porque aqui não tem nada para mim de interessante nessa área aqui. Mas temos um objetivo aí que é também liberar todos os locais. Tá, agora vamos fazer o seguinte aqui, ó. Eles já começaram pelo menos a entregar aqui? Não começaram. É você que tá vindo entregar? Ah, começou. Agora começou. É, realmente eles estão consumindo toda a madeira que eles estão extraindo daqui mesmo, gente. Não é brincadeira não o negócio, tá? Aqui é. O papo é sério aqui. Vamos fazer então mais extração de madeira aqui. Aproveitar essa grande área que eu tenho aqui. Que tá funcionando. Então vamos. Opa, tá errado. Cancela. Um, dois, três, quatro, cinco. Se desse seis, eu colocava seis, tá? É que não dava. E aí, vamos colocar aqui: construir, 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 construir e construir. Atualmente, eu tô gastando 895 com manutenção. Vamos puxar esta rua pra cá. Cadê? Aqui, ó. Vamos puxar essa rua pra cá e pra cá. Precisa pra cá? Precisa, ué. E a gente finaliza puxando pra cá e passando aqui por trás. Assim. Certo? E vamos finalizar essas ruas aqui. Aqui. Ih, eu comprei rua de pedra? Não, pô, é só dar upgrade aqui, ó. Pronto. Um novo encontro apareceu no reino. Agora eu quero os encontros mesmo. Pode mandar. Que isso? Ah, é? Vocês vão vir mesmo? Eles são meio fortinhos, né? Pera aí, deixa eu pausar aqui pra conseguir atacar de uma vez. Se eu talvez colocar eles aqui. Vamos ver se funciona. Ah, estão aqui já, ó. É que o meu herói é muito lento, mas tá todo mundo selecionado já. Os duelistas vão na frente. O herói sempre é o Zé Ruela. Vamos lá. Olha lá, o herói fica vacilando. Ok. Mais 6 de nobreza, obrigado. Me dá esses camponês tudo. Ok, vamos ver se construiu a casinha aqui que eu tanto tava almejando a construção dela. Ixi, Maria, eu tô perdido no meu reino aqui, ó. Ah, construiu tudo de uma vez também, né? Demorou, mas quando fez. Gaste 5 de nobreza. Ah, não, esse aqui tem que pagar. Ainda bem que eu acabei de pegar a nobreza. Aqui eles vão pegar árvores, né? E aqui vão pôr o poço. Aqui, ó. Um poço aqui. Até onde ele vai? Até aqui. E um poço aqui, que nós vamos colocar a casa aqui até umas horas.
Aí aqui é mais uma extração de pedra. Não dá pra pôr aqui, maldito. E aqui? Ocupei. E aqui? Tá, aqui dá. Um aqui. E um aqui. Aí, já estão construindo mais. Bota esse povo pra trabalhar. Eles estão ficando vermelho aqui porque essas casas aqui atrás ainda não estão ocupadas, né? Mas vão ficar. Vai ocupar o mapa inteiro ou é impressão minha? Bom, como eu vou começar a pegar um monte de pedra, dá pra construir... Ah, não dá pra construir aqui fora. Aí o jogo me trollou. Vamos construindo aqui até onde der. Até aqui por enquanto. Vamos ver se sobe pra nível 2 já. É, 43 dias de comida, ok. Certo. É, construir assim, o que que acontece? Começa a diminuir muito a felicidade da galera. Né? Então você tem que dar uma abusadinha de construções que aumenta a beleza, essas coisas. Pra galera parar de reclamar. Tem vários vasinhos aqui, ó, tá vendo? E aí você vai colocando e vai distribuindo. Vai colocando aqueles que dão mais desejabilidade e tal. E aí vai ficando cada vez melhor. Só que tem que tomar cuidado que tem uns que são muito caros pra gastar à toa. Tipo, torre do relógio, essas coisas. Esse jardim musical também é caro. Esse aqui, jardim do amor, só é dinheiro, ó. Então você só coloca e espera eles virem construir. Vir construir, né? Aqui, ó, podia colocar um aqui, ó. Já ia dar um buff legal já. Pra essa área, porque aqui eu vou pôr mais casas ainda. Guardião antigo de pedra. Essa estátua gigantesca esculpida por um dos grandes monarcas do passado. E aí, de decoração, era só isso, né? Aí, as bruxas de novo aí. É... Tem que pagar, mano. Tem que pagar. Dá pra arriscar, não. Bom, vemos ali que já subiu a quantidade de... Não tem... Deixa eu ver aqui como é que tá a situação... Não, não é aqui. É aqui, ó. Visão geral. Gráfico de recursos. Moeda, não importa. Vamos colocar aqui no último ano, ó. Eu quero ver grãos. Recursos produzidos. Tá, deu uma subida boa aqui quando eu construí aquelas fazendolas. Consumido. Tá abaixo. Beleza, então aqui a gente tem uma estabilização no último ano já. Recursos líquidos. É o que sobra, né? Mais 3, obrigado. Pode mandar. E aí, vamos ver a pedra. A pedra parou, né? Pedra deu uma parada vegetal. Vamos ver como é que tá. A produção e o consumo tá pau a pau. Tá. Grãos, ok. Pão tá zoado, né? Pão tá zoado. O pão tá consumindo conforme produz. Ah, tá. Quando o gráfico mostra dessa forma, então não é bom. Então os vegetais não tá legal. Tudo que eu produzo, eu tô consumindo. Então eu preciso de mais fazendas... Pra plantar vegetais. Vamos explorar mais aquele lado de lá do mapa ou aqui, ó. Aqui, pode ser, né? Já tem uma fazendola aqui, ó. A gente estica pra cá. Esse cara aqui já pegou tudo que tinha pra pegar. Estica uma rua aqui. E assim a gente vai ocupando cada vez mais o mapa. Ok. 62 armas. Por enquanto tá de boa. Vou colocar mais umas fazendolas aqui, ó. Mais uma aqui. 4 de distância. E outra aqui. Colher vegetais. Pode plantar aqui repolho. Ô, maldito. Vou plantar abóbora aqui desse lado. Faz tempo que eu não planto abóbora. Aqui, construir. E aqui mais uma de vegetais. Pode ser cenoura. Aí. Sobrou ainda? Sobrou 5. Pronto. Aqui sobrou também? Sobrou 2. Tudo bem. É aceitável. Tem que esperar a galera ir chegando. Porque eles vão morar aqui, ó. Esses que vão trabalhar aqui, ó. Vou tirar e vou pôr de novo, ó. Olha lá, tá vendo? Ele já fica verdinho, ó. Essa aqui já ficou vermelha, ó. Então eu quero os que moram aqui, ó. Nessas casas. Chegou mais um evento mundial. Mercador viajante. Ele quer trocar tijolos por armas. Não, não quero. Pra mim tá de buenas. E aí, por isso que caiu minha produção de carne, então. Porque a produção de vegetal já não tava mais dando conta. Por este motivo. Vamos ver o que mais que tem aqui embaixo aqui de recurso. Tô com 246 suco de uva, o que é muito bom. Né? Lembrando que eu peguei e comprei 400, né, suco de uva, por isso que tem tudo isso. Essa casa aqui... O que aconteceu aqui com essas ruas, hein? Estranho. Aí. Aqui, ó. O jogo já tá regando pra mim já? Ei, o que que é? Certo. Esse casamento tem que rolar, hein? Aqui, ó. As ruas também aqui zoaram, ó. Ué, sério? O que tá acontecendo? Agora eu fiquei preocupado. Aí, pronto. É, tá rolando ainda o mistério. Excelência de produção, 35%. Trabalhadores carregam 10% a mais por causa do herói.
Canção, Ruína Mística. Ah, acabou já, fez 50 dias, já passou. Caramba, passa muito rápido. Passa muito rápido. Ó, mais 3 camponeses. Aí, já vem pra cá. Mais um aqui e mais 2 aqui. Ah, não deu. Um já vazou. Por enquanto fica só você aí, fia. Aí, construiu o poço. Aqui é só chegar e construir, ó. Eu não sei nem... Ah, chegou. Só porque eu falei. Aí já toma esse bônus aí de mais 10 de desejabilidade, ó. Você tá dentro de uma área decorada. Eu não sei bem como é que... Pera aí, deixa eu pegar um lugar aqui onde tá muito bem decorado. Só pra eu ter uma noção aqui de uma coisa. É, seria aqui, né? Seria o lugar mais bem decorado. Seria essas casas aqui, ó. Que eu tenho atualmente. O que que tá dando aqui? Ah, tá. A decoração não tem jeito, gente. Só dá 10, tá? Só dá 10. O restante é construções diferentes. O circo e o café estão fechados. Cadê o café? Show de marionete tem gente. Onde eu coloquei o café? Aqui, ó. Café. E o circo construiu também. Eu não pus ninguém ainda pra trabalhar. Tem que pôr pelo menos 2. E tome desejabilidade nessa área. As lojas tem gente, né? Essas daqui eu coloquei? Coloquei. É, decoração... Acho que estaca 2 só, pelo visto, ó. 2 decoração estaca por casa. Ah, aqui tem 3, ó. É uma decoração só, gente. É uma decoração. Mais que isso, é besteira. Então você só precisa de um edifício de decoração pra uma área bem grande, se for tipo uma torre do relógio, essas coisas. Torre do sino. Só precisa de uma mesmo. O restante é todas as construções padrão. Evento mundial. O nobre... Claro, vem a nobre. Seja bem-vindo. Pera aí, eu já tenho nobre sobrando? Tenho 10 nobres. Aqui não vai nobre. Ah, aqui vai, ó. Ah, é verdade, eu construí esses 2 aqui. Qual que é o que fornece bônus? Alcance de área. O que é que esse aqui faz? Beleza, dá 5 de beleza extra pra cada nobre designado. Tá, vamos colocar na beleza. Esse aqui é alcance de área de desejabilidade positiva. Aumenta em 2 a cada 2... Aumenta em 2 a cada nobre. Esse aqui é mais interessante, né? Do que o outro. Depois a gente vai pro outro. Acho que deu pra pôr os 3 aqui já, ó. Agora a felicidade vai subir, hein? Se prepara. É, não tenho mais nobres pra pôr aqui. Certo, agora é só esperar mais nobres. Nosso ritmo agora é expansionista, tá? Agora é loucura. Aqui tá vermelho porque é outra coisa, tá? Aqui é... Eu tava na visibilidade de área nobre. Saiu uma fazendola aqui. Beleza. A outra vai sair aqui. Já poderia até colocar mais uma aqui pra ocupar todas essas áreas disponíveis aqui. Mas aqui eu acho que eu tô cortando madeira, não é? Não, é aqui, ó. Um nobre meu morreu, então, ó. Um plebeu meu morreu, porque sumiu um. Pronto, repus ele. Eu vou aproveitar e vou pôr mais uma fazenda de vegetais aqui, ó. Ué, por que eu não posso pôr? Ah, agora eu posso. Pronto, pega toda essa área aqui. Será que eu vou cobrir esse mapa inteiro, mano? Sei não, viu? Tô achando que a gente tá caminhando pra esse lado. Ó, mais fortificações sendo feitas. O ferro deu uma churriada. Mas a galera tá trabalhando firme no ferro aqui. Esqueci de botar pra construir a fazenda. Certo, tem mais uma de ferro aonde? Aqui do lado da bruxa, né? Então, essa da bruxa aqui... Vamos matar logo? Magia do ferro. Mais 30% nas minas de ferro, 800 de moeda. Putz, pior que vale a pena, né? Porque é um recurso finito. Vamos pagar. Esses 800 de moeda não é nada comparado à quantidade de material que eu consigo pegar desse ferro aí. Lá ele, deixa eu trazer pra cá isso aqui. É, não adianta, né? Porque aqui é não é batalha, né? Eu tinha que pagar. O que que era mesmo? Era... É, não é bom ficar sem nobreza disponível, né? A gente já tomou... Eu dei sorte até agora de ter ficado com pouca nobreza só uma vez. Construiu outra fazenda. Cadê ela? Essa aqui, né? Isso. Beleza. Quantos desempregados? 28. Tá diminuindo cada vez mais. É, eu preciso continuar trazendo gente pra cá. Os carvoeiros tá tudo ok aqui. Mas a gente sabe que o problema... Precisa de mais carvoeiros agora, né? Arrasta pra cá e tome carvão. Cabe um aqui embaixo ainda. Pronto. Show. Tá, vamos ver se os caras chegaram lá perto da bruxa. Eles estavam perto. Ó, outro acampamento aqui. Cadê meus malandros? Eu não tinha trazido eles pra cá? Então toma. Eles não estavam aqui. Mano, eu juro que eu cliquei pra trazer eles pra cá. Só que o herói tem que chegar primeiro, né? Por onde é que eles vão? Vão ir por aqui, ó. Pera aí, vamos parar aqui primeiro. Os arqueiros não pegam eles, não? Daqui de cima? Ah, esses arqueiros bunda. Serve pra nada esses arqueiros. Vou mandar o herói primeiro.
Vai lá, e aí vem o restante agora atrás. Bora. Mano, olha esse herói, que vacilão. Olha isso, eu não vou nem mexer. Olha o que ele tá fazendo. É um Zé Ruela mesmo, obrigado. Me dá a nobreza aí. Vamos ver se eu consigo resolver a cabana da bruxa. Chegou gente, eu não tenho onde pôr. É, eu teria que aceitar. Pra ela desaparecer, é 30 de nobreza. Aí nunca mais vem bruxa, eu acho, né? Eu acho que é isso. Tá, eu tô no inverno. E eu tô com 30 dias de comida. Então, sem chance, né? Sem chance, tô ligado. Eu vou mandar ela embora aceitando a maldição quando eu tiver com a comida ok, lá pro verão. Já fez as construções de pedra aqui? Já fez, as pedreiras. Precisa de mais gente, né? Galera que tá vindo trabalhar aqui já tá trabalhando no vermelho já. E mais casa. Ah, Marcelo, mas aí é vermelho, vai ficar ruim, mano. Isso é uma coisa que eu já aprendi nesse jogo aqui, é que não precisa se preocupar com essas coisas. Se eu cheguei até aqui e não perdi ainda, é porque não precisa se preocupar. Paga aí pra limpar água. Eu sou assim, eu vou testando o jogo pra ver os limites. Até onde o jogo deixar... eu abusar, eu abuso. É estranho que a minha produção de blocos... eu não sei, mano, mas... eu vou tirar essa cabana de operários daqui. Confirma. Esses quatro caras aqui praticamente parece que eles não estão fazendo nada. E eu vou trocar por... aqui é a guilda do faz tudo. Essa aqui, ó. A guilda dos operários. Onde ela fica? Só posso ter uma? Não, posso ter mais. Botar mais uma pra cá. Né? Já que eles trabalham melhor. Botar mais uma pra cá. Não, aqui é a área das árvores. E botar mais uma pra cá, ó. Ih, as ruas estão sumindo mesmo, hein? O jogo tá regando mesmo pra mim? Qual é que é, joguinho? Ou tem alguém fazendo isso e eu não tô vendo no meu reino? Não é possível. Que, diga-se de passagem, é um reino mesmo agora, né? Ficar de olho pra ver se some mais alguma rua. Vamos acelerar essa construção aqui da Guilda dos Operários. E essa outra que eu coloquei aqui lá no fundo também, ó. Ó o dragão aí, ó. Se eu tivesse a balista... mas eu não tenho. Tem que pagar. Produção de grãos caiu de novo. Ah, tá. Acabei de sair do inverno, né? Tô maluco. É, então. Essa casa aqui eu não vou poder colocar. Essa casa aqui eu não vou poder colocar. Essa casa aqui. Esse aqui, beleza. Esse aqui eles passam pela lateralzinha aqui, ó. Dá até pra pôr uma ruim aqui. Eles já estão até pegando pedra já aqui. Mano, somando esses dois blocos de pedra aqui, tem 13k de pedra. Então, na moral, né? Construiu a outra guilda aqui dos operários? Construiu agora. Vocês três trabalham aqui. Então agora eu tenho duas guildas de operário. Nível de fortificação subindo. Mas não o suficiente. Então como só cabe 20 nobres. Em uma área de castelo igual essa aqui. Quer dizer que se a gente quiser mais nobre. Tem que construir outro salão principal do palácio. Né? Igual eu fiz com os condomínios. Acredito que seja isso. Pedra voltou a subir. Tijolos de pedra estão meio que... estagnados. Eu tenho quanto sobrando de gente pra trabalhar? 22. Vai ficar os vermelhos mesmo. Chegou mais uma missão. Soldados precisam de ajuda. Sim, pode ver. Olha o tanto de exército que eu já tenho nessa brincadeira. Vou fazer umas missões no mundo? Eu já tô quase no nível máximo com ela já. Ela nem tem mais missão pra mim. Quem tem missão? Esse maluco aqui, ó. Essa maluca, na verdade. Eu preciso de um herói nível 2, pelo menos. Já tenho. E duelistas. E se eu mandar todo mundo? É mancada? Recompensa 120 armas e 1.600. 60 dias. O problema é que fica fora da cidade, né? O herói. Esse é um problema. Não, peraí. Não era pra ter mandado todo mundo. Porque se tiver outra missão aqui que precisa de menos gente, eu me lasquei. Aí, eu precisava de duelista nessa aqui. Que vacilo. Tá bom. Agora já foi, né? Já mandei. Depois que... tem gente morrendo de fome, ó. 27 dias de comida, isso não é... bom, a maldição lá, ela vai deixar a minha comida aí no efeito sanfona um bom tempo, né? Concurso de beleza. Sou o número 2, hein? Sou o número 2. Pra quem duvidou lá no começo da série, ó, chupa. Mais 700 de moeda. Tem ninguém trabalhando aqui? Olha, não tem ninguém trabalhando aqui. Ok, aqui, ó, eles estão trabalhando, mas ninguém tá tirando daqui o material, ó. Vamos meter um mercadão aqui. Mas nisso, onde é que eu coloquei aquele outro mercado? Aqui, ó. Não, esse aqui é o teatro. Tinha um que eu coloquei que os nobres, né? Onde é que foi? Foi aqui, ó. Centro comercial. Vai um nobre aqui, ó. Vamos tirar um nobre... putz, do auxílio familiar. Pode trazer todo mundo. Vou tirar um nobre daqui, ó. Pra colocar ele no centro comercial. Bujingangas, comida, esterco e muito mais. Certo, mas e aí? O que que esse edifício faz? Não faço ideia. Deixa eu clicar fora e clicar nele de novo. Não faço ideia. Como baixou meu imposto? Minha renda caiu pra 84. Que queda, hein? Preciso armazenar
Esse trigo aí, mano. Vamos fazer um mercado aqui. Dá pra fazer aqui? O jogo já tá começando a lagar, hein? Dá pra movimentar isso aqui? Essa galera aqui não era nem pra estar aqui. Deixa eu remover esse anexo. É, não dá pra remover porque ele tem anexo, né? Mesmo não tendo. É que tem 50 madeira aqui e eu queria gastar. Tá ficando recurso parado. Pera aí que tem mais um eventinho aqui. Fadas irritantes. Tá, paga. O mercado tá aqui já, pô. É que só não tem ninguém trabalhando nele. Só trabalha plebeu no mercado e os meus plebeus já estão tudo trabalhando já em outras coisas. Fazer mais um centro de plebeus? Fazer outro igual esse aqui, só que do lado de cá, né? Porque eu não posso puxar pra cá do jeito que eu planejava, porque aqui ainda vai demorar um pouquinho pra liberar essa área. Aqui ainda não tá legal ainda que tá pegando um pouquinho disso aqui, ó. O certo era puxar pra cá o outro. Tem que fazer outro condomínio, não vai ter jeito não. Tem coisa que são específicas, acho que os mercados estão parados. Meter um condomínio aqui, ó. Não precisa ser necessariamente atrás dele, né? Ah, precisa. Tem que ser da lateral pra trás. É, a mecânica básica dele é essa. Bom, eu posso tirar a rua e depois eu ponho de volta. Arranco fora essa rua aqui, ó. E aí eu construo... Ué, tem conexão. Por que que ele não tá aceitando? Ah, tá, agora foi. Tira do automático aí, Zé. Chegou mais 4, pode trazer. E a ideia aqui... É puxar pra cá, ó. 24. Acho que é isso, né? Vou botar pra cá, ó. 2, 3, 4. E aí agora eu posso ir removendo esses daqui. Que aí tanto faz. Agora, tá vendo? O jogo eu não entendo porque que obriga a gente a fazer uma coisa. Sendo que não importa. Eu posso colocar esse cara aqui e colocar o condomínio lá nos cafundó. Não faz diferença pro jogo. É só pra irritar mesmo. Pera aí que eu tenho que construir as casas, né? Então, essa área inteira aqui. Uma... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. É isso. Construir um novo encontro. É, então. Eita, apareceu um dos grandes aí, hein? 2k de HP. Eu tô fortificação nível 2 já. E o meu herói volta em 23 dias ainda. Mano, só pode ter um herói, não faz sentido, né? Não faz sentido, mano. Por que que só pode ter um herói? É... Atroz por toda parte. Nosso reino, outrora um lugar seguro, agora vive com medo das criaturas. Eu me dizer que você tem experiência em lidar com esses seres nojentos. Poderia enviar alguma ajuda, por favor? É, o herói tá em missão, não tem o que fazer. Uma dia. Tá, e aí... Tecnicamente eu não preciso fazer com que a rua chegue na entradinha ali, né? Tira aqui, aqui, aqui e aqui. Daqui pra cá. Mano, o jogo ele já tá meio que dando uma regada já. As ruas já estão começando a ficar estranhas já, a construção. Daqui pra cá, até aqui. E aqui tem outra, né? Pronto, administração construída. Beleza, e eu posso trazer agora mais 24 plebeus. Tá em falta aqui. Tá quase liberando outra comemoração, hein? E a comida? 31 dias. Vamos ir adiando essa daqui. Não, agora eu quero plebeus. Ih, não deu tempo de construir? Pera aí, será que eles já não estão vindo? Já estão vindo. Toda hora um plebeu meu morre, né? É impressão minha ou toda hora um plebeu meu tá indo pro saco? Eles estão focando em trazer os tijolos. Meus tijolos tá meio que dando conta. Acho que toda a produção de carvão... Tá, vamos fazer o seguinte. Pega aí mais camponeses do que der. De novo, já bateu o máximo já outra vez. Madeira tá subindo. Vamos botar camponês aqui, ó. Produzir carvão, pronto. Menos 20 nessa área que ele tá tomando. Mas a decoração tá dando mais 10, tá meio que anulando a coisa. Mais uma missão. Mercador viajante. Ferro por carvão, nobreza por carvão. O medo é gastar essa nobreza e eu precisar dela, né? O ferro eu consigo extrair bem rápido. Acho que eu vou trocar. Vou trocar. Ferro por carvão. Já vou botar até ele aqui, já. É... Aqui no meio eu posso pôr até o poço, né? Não precisa ser necessariamente uma estrutura de decoração, porque aqui já tá tudo decorado. Vamos botar o poço aqui e os bueiros. Vamos acelerar a construção do poço, porque eu não sei se chega aqui depois. É, os nobres não precisam de água, não precisa de nada. É só ir construindo as coisas e colocando eles pra dentro. E demora, né, pra vir os nobres. É, galera, acho que a única maneira de conseguir realizar esse casamento aqui vai ser comprando as coisas. Onde é que foi parar o meu líquido prismático se eu não gastei? Missão concluída, lutando. Tá. Ok. Putz, perdi 3 e 2 arqueiros. Que sacanagem, mas ganhei 1.600 de moeda e 120 armas. Deve ser o suficiente pra reviver eles. E chegou outro inverno.
com 41 dias de comida. Ok. Caramba, 7 morto? Que isso? O que, que eu não tenho pra ressuscitar todos? Quartel. Tá, ressuscita um. E vamos fazer mais quartéis. Essa área aqui tá ok pra pôr os quartéis. Não tem ninguém reclamando. Até aqui, por enquanto. É isso mesmo, ó. Eu tenho os grãos aqui disponíveis. Só que o problema é retirar esses grãos daqui. Eu poderia fazer um celeiro aqui, mas eu acho que não ia adiantar muita coisa. Aí, ó. 4 plebeus. Cadê o mercado? Posso pôr tudo pra grão, ó. Não sabia disso. E aí, eles vão buscar? Trabalhando muito longe de casa, problema é seu. Sem comida disponível em casa. É que acabou de chegar, né? Por isso que ela tá sem comida disponível em casa. Sem carvão disponível em casa, ok. É porque acabou de chegar. Quem acaba de chegar, casa não tem nada ainda. Eu tenho que colocar alguém na administração. Tinha esquecido. Ah, já tem uma. Aí vai construir o poço e já vai perder o debuff da água aqui, ó. Mas só falta o bueiro aqui e já era. O nobre, beleza. Sim, claro, pode se juntar. É, auxílio familiar. Aumentar auxílio familiar de 340 para 360. Isso é fácil fazer, né? Está em 360 atualmente. Então já foi, já trouxe outro nobre, né? Tenho 21 agora. Não, 11. É, já foi. É, vem pra cá. E aí falta aqui agora. Aqui eu consigo mais 5 de bônus por cada nobre. Então o total de 20 de beleza extra por no totalzão aqui. Comida, 48 dias. Enquanto tiver acima de 30, tá bom. Mano, eu deletei aquele carvão. Ó, posso fazer mais um festival. Aí, ó. Só foi arrumar o mercado lá. Voltaram, já livrou aqui a área. Pra levar grãos lá pro mercado. Tá, vamos ver essa missão aqui. Festival. Vamos festejar. E aí, junto com esse, eu já vou meter o da farra aqui pra aumentar a produção. Será que vale a pena agora? Não, porque tá no inverno, né? Não faria sentido. Tá, vamos fazer logo agora, vai. Que se dane. Aí, primavera. Toma, festival. É, obrigado por organizar esse banquete. Farei isso. Tá, esse aqui é só pegar os recursos, né? Besteira ficar fazendo missão. É, apesar que ganha nobreza, né? Vou pegar esse aqui, ó. Construa 30 estruturas. Que aí eu ganho a nobreza. Isso eu acredito que dá pra burlar. É, estruturas como, por exemplo, isso aqui que não vai recurso. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22... 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Vamos ver se eu sou malandrão mesmo. É, umas eu tô construindo lá em cima, né? Que é os quartéis. Vou reviver aqui os arqueiros. Chegou mais 4 plebeu. Obrigado. Dá pra reviver os 6? Então revive. Beleza, agora vamos fazer as missões? Do jeito certo, Marcelo? Sem levar quem não precisa? A Agnes quer ajuda com alguma coisa. 4 desse aqui já dá 100%. Pode ir os camponeses. Ah, tem que colocar pelo menos um. É, tem que pôr pelo menos um plebeu. Então tira um camponês. Iniciar missão. Tem esse aqui que tem duas missões. Ih, tá tudo bugado aqui, ó. 60 madeira. 30 pan... Ixi, não dá pra entender nada aqui. O que que é? Não dá pra saber. 4, 5, 6... Tá, então, um plebeu. 100%. A outra missão. Só dá pra fazer 3 missões ao mesmo tempo, tá? Aí precisa do herói, 2 duelista e 2 arqueiros. Mandar mais é besteira porque eu acho que aumenta a chance de morrer, viu? Pronto, agora eu não posso fazer mais nenhuma missão. Tem que deixar rolar agora. E o herói e quem sobrou vai lá atacar os trolls que estavam... Onde é que tava? Não faço ideia. Não mostra, né, mano, onde tá? Tava numa área de mata, acho que é por aqui, ó. Não é aqui... Aqui, achei. Vou vir pra cá primeiro, depois ataca. Deixa eu ver se... Aí, ó, tá quase pronto aqui, ó. O poço ficou no meio, perfeito. Muito bom. Então, parou de pegar líquido prismático, mas eu tinha mais. O que será que aconteceu com o meu líquido prismático? Eu não lembro de ter feito alguma troca pra ele. Tem 50 parada aqui, ó. É por isso que tá parada a produção. Eu acho que eu vou colocar um mercado aqui, na verdade. Não, é besteira. Besteira. É que eu não tenho nenhum lugar pra levar líquido prismático, né? Onde eu coloquei o outro mercado? É... Bom, aqui não preciso mais de grãos, né? Traz o líquido prismático pra cá, então. Ó, consegui coletar na manhinha aqui, ó. E aí depois é só eu tirar essas árvores aqui, se precisar. Roubado. Mais uma missão. A bruxa má. 20 dias de fome? 20 dias dá pra pegar, hein? Dá pra pegar 20 dias. Primavera? Comida por 36, ok. Ok. Bom, aproveitar, né, esse debuffzinho. Finalizar o episódio por aqui. É, eu vou deixar passar um tempo aqui pra gente não ficar enrolando muito. Vou mexer em algumas coisinhas. E aí quando voltar... É, aqui eu tô só esperando atualmente, né?
finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching the air.